As razões pelas quais, alguns, homens não podem ser pastores. Porque muitos são chamados, mas poucos, escolhidos. 17 de agosto de 2022, por Bispo Pedro Alves. O que Jesus quis dizer com "a muitos são chamados, mas poucos, escolhidos"? A parábola de Jesus sobre as bodas de casamento é exatamente assim. As bodas. Esta parábola é, como as outras, sobre o reino dos céus. Conta a história de um rei que deu um banquete de casamento para seu filho, Mateus 22:2. As bodas de casamento têm importância significativa na Bíblia. Em última análise, é o dia em que Deus reunirá todos os seus redimidos e eles desfrutarão de sua presença em completa santidade e alegria. Ao mandado do rei, os convites para o banquete é distribuído. Os servos do rei são enviados a chamar os convidados para as bodas, mas estes não quiseram vir. Mateus 22. Eles oferecem uma série de desculpas e maltratam os servos, então o rei os castiga, MT 22.5.7. O rei então despacha seus servos e ide, pois, para as encruzilhadas dos caminhos e convidai para as bodas a quantos encontrardes. Jesus está descrevendo aqui a oferta do Evangelho, primeiro aos judeus e depois aos gentios. A nação judaica havia rejeitado decisivamente a oferta que Deus lhes fez através de seus profetas. Por tal rejeição, Jesus anunciou o julgamento que Deus iria trazer, a destruição de Jerusalém pelos exércitos romanos em 70 d.C. Mas na providência de Deus, essa rejeição é a ocasião em que o Evangelho é estendido aos gentios. O resultado é que a sala do banquete ficou repleta de convidados. Mas então algo inesperado acontece. O rei se junta a seus convidados e descobre a um homem que não trazia veste nupcial. O homem não consegue explicar por que está sem veste. Em um ato de julgamento escatológico, o rei ordena a seus servos, e amarrai-o de pés e mãos e lançai-o para fora, nas trevas, ali haverá choro e ranger de dentes. Jesus termina sua história, pronunciando o aforismo que resume o significado da parábola, porque muitos são chamados, mas poucos, escolhidos, a Mateus 22, 14. O chamado. Entender esta declaração concisa de encerramento é entender a parábola como um todo. O que Jesus quis dizer com "a porque muitos são chamados, mas poucos, escolhidos"? Para responder, necessitamos entender o que Jesus quer dizer aqui por "a chamados" e "a escolhidos". A palavra "a chamado" permeia a parábola. O texto em grego diz que os servos "a chamam aqueles que foram chamados para as bodas", a Mateus 22. Os convidados judeus são os "a chamados". Os servos são então ordenados a chamar aos gentios, Mateus 22:9. A palavra traduzida como "a chamado" no versículo 14 pertence à mesma família da palavra traduzida como "a chamado". Esse padrão nos ajuda a entender a natureza do chamado nesta parábola. É a convocação ou convite de Deus por meio de seus servos profetas no Antigo Testamento, ministros no Novo Testamento. Esse chamado conclama os ouvintes a se arrependerem e crerem nas boas novas que os servos proclamam. É possível recusar, como muitos judeus fizeram. Jesus ensina que aqueles que recusam o chamado são culpados por recusá-lo. Mas também é possível responder a este chamado de maneira não salvadora. O homem sem a veste nupcial presumivelmente respondeu ao convite. Mas sua falta de vestimenta prova que ele não faz parte das bodas, e é justamente banido. Qual é a veste nupcial? Provavelmente retrata o dom da salvação oferecido gratuitamente no Evangelho. Somente aqueles que receberem esta dádiva estarão assentados no banquete de casamento do Cordeiro na consumação de todas as coisas. Os escolhidos. Quem são aqueles que sinceramente respondem ao chamado e recebem a Cristo pela fé? Jesus os chama de escolhidos ou, como a palavra grega pode ser traduzida, os eleitos. Estes são todos aqueles que o Pai escolheu em Cristo desde antes da fundação do mundo para serem santos e irrepreensíveis perante Ele, Efésios 1, 4. Como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fossemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor, somente estes escolhidos constituirão a comitiva dos redimidos quando Cristo retornar em glória. A escolha eterna de Deus garante que eles responderão sinceramente ao chamado.
Visto que o Novo Testamento, em outros lugares, une chamado à eleição o que Jesus quer dizer quando afirma que há alguns que são chamados mas não escolhidos? A resposta está em uma distinção necessária para entender o modo como os escritores bíblicos se referem a chamado. Nesta parábola, Jesus fala de chamar em um sentido externo. É a intimação de Deus através da mensagem do Evangelho. Este chamado convida homens e mulheres a virem a Cristo por meio do arrependimento e da fé. Em outros lugares, os escritores bíblicos falam de chamar em um sentido interno. Por exemplo, Paulo fala desse chamado interno em 1 Coríntios 1:24. Mas para os que são chamados, tanto judeus como gregos, lhes pregamos a Cristo, poder de Deus e sabedoria de Deus. Essa é a obra salvadora e eficaz do Espírito de Cristo em conjunção com o chamado exterior do Evangelho. Esse chamado interno, poderosa e eficazmente, converte o pecador de seu pecado a Jesus Cristo. O chamado externo é para todas as pessoas. Mas somente os eleitos irão, no tempo de Deus, receber o chamado interno. Para eles, o Evangelho é, de fato, o poder de Deus para a salvação. O que isso nos ensina? Quais são as principais lições que Jesus tem para nós nesta parábola surpreendente e inquietante? Primeiro, não é uma coisa pequena recusar a intimação de Deus através de seus mensageiros. No dia do julgamento, Deus irá responsabilizar aqueles que recusarem essa convocação. Em segundo lugar, Jesus quer que percebamos que há uma maneira mais sutil de recusar a convocação. Pode-se responder da boca para fora ao chamado externo, mas nunca abraçar verdadeiramente a Jesus como é oferecido naquele chamado. Até mesmo esta recusa nos sujeitos ao julgamento justo de Deus. As mais novas são que não temos poder em nós mesmos para mudar nossos corações rebeldes. As boas novas são que Deus se agrada em mudar os corações rebeldes pelo poder invencível do seu Espírito. Se respondemos ao chamado externo em arrependimento e fé, é somente porque Deus primeiro esteve em ação em nós para nos voltar a Ele mesmo em Cristo. A salvação é verdadeiramente somente pela graça. Esta verdade é inquietante, mas Jesus nos inquieta por um motivo. Ele quer que encontremos salvação e vida somente nele, somente pela graça. E somente em Cristo podemos encontrar um fundamento eterno e inabalável. Quando uns cristãos dizem que acreditam que algo é ou não é aceitável, deve ser por causa do que a Bíblia realmente diz, não porque estamos inventando coisas. Vamos entender lidar com o que a Bíblia diz sobre quem pode ou não pode ser pastor. Na verdade, existem várias razões muito boas para que um homem não possa se tornar um pastor ou bispo de acordo com as Escrituras. Aqui estão sete encontradas em 1 Timóteo 3, embora todas elas possam ser resumidas no primeiro ponto. 1. Seu caráter é facilmente impugnado. 1 Timóteo 3, de 1 ao 7. Os deveres dos bispos e dos diáconos. 1. Esta é uma palavra fiel. Se alguém deseja o episcopado, excelente obra deseja. 2. Convém, pois, que o bispo seja irrepreensível, marido de uma mulher, vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar. 3. Não dado ao vinho, não espancador, não cobiçoso de torpe ganância, mas moderado, não contencioso, não avarento. 4. Que governe bem a sua própria casa, tendo seus filhos em sujeição, com toda a modéstia. 5. Porque, se alguém não sabe governar a sua própria casa, terá cuidado da igreja de Deus. 6. Não neófito, para que, ensoberbecendo-se, não caia na condenação do diabo. 7. Convém também que tenha bom testemunho dos que estão de fora, para que não caia em afronta, e no laço do diabo. Um bispo deve ser irrepreensível, escreveu Paulo. Isto simplesmente significa que você é o tipo de homem de quem a ninguém suspeita de irregularidades ou imoralidade. Devemos ficar chocados quando ouvimos falar sobre imoralidade entre pastores cristãos e presbíteros porque tal coisa deve ser desconhecida entre eles. Não devemos ter momentos de cinismo, porque não deve haver nada sobre eles que nos tornasse cínicos. Estar acima de qualquer suspeita não significa ser perfeito, mas isto significa ser um homem íntegro. Se um homem não o for, então, ele provavelmente não deve ser pastor.
2, não é apto para ensinar. 1 Timóteo 3, 2 convém, pois, que o bispo seja irrepreensível, marido de uma mulher, vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar. Este é um teste decisivo. Se um pastor ou presbítero não é apto para ensinar, seja pregando, ou através de alguma outra forma de ensino, que inclui tutoria individual e escrita, então ele não pode ser pastor. O ensino é um componente essencial para este ministério, que é baseado na ideia de que para os santos para fazer o trabalho de ministério, Efésios 4, 12 ao 16. 12 Porque o que eles fazem em oculto até dizê-lo é torpe. 13 Mas todas estas coisas se manifestam, sendo condenadas pela luz, porque a luz tudo manifesta. 14 Por isso diz, e desperta, tu que dormes, e levanta-te dentre os mortos, e Cristo te esclarecerá. 15 Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, mas como sábios. 16 Remindo o tempo, porquanto os dias são. 3 Ele é um intimidador, 1 Timóteo 3, 3 Não dado ao vinho, não espancador, não cobiçoso de torpe ganância, mas moderado, não contencioso, não avarento. Se um homem tenta intimidar as pessoas a fazerem o que ele quer, grita e repreende os outros, insulta aqueles que não concordam com ele, ele não pode realmente ser chamado de moderado ou respeitável, e provavelmente não deveria também ser chamado de pastor. 4. Ele é dominado por algo que não é Cristo, 1 Timóteo 3 e 2,3 convém, pois, que o bispo seja irrepreensível, marido de uma mulher, vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar, não dado ao vinho, não espancador, não cobiçoso de torpe ganância, mas moderado, não contencioso, não avarento. Jesus disse que ninguém pode servir a dois senhores, pois sempre terá que escolher entre um e outro. Pessoas gananciosas, por exemplo, veem o ministério como uma oportunidade para se enriquecerem. Prometerão a lua e as estrelas, se uma semente for plantada. Da mesma forma, aqueles que não têm autocontrole são dominados por suas complacências, sejam elas pornografia e sexo, violando assim o tópico de ser o marido de uma só mulher, álcool ou até mesmo a comida. Se algo diferente de Cristo reinar soberano em seu coração, esse homem não pode ser pastor. 5. Sua situação familiar é um desastre. 1 Timóteo 3, 4, 5. Que governe bem a sua própria casa, tendo seus filhos em sujeição, com toda a modéstia. Por quê? Se alguém não sabe governar a sua própria casa, terá cuidado da igreja de Deus. Não me refiro a problemas corriqueiros da vida, como quando os filhos ultrapassam os limites periodicamente ou quando temos divergências ocasionais com nossas esposas. Me refiro a um homem que não é respeitado por seus filhos ou sua esposa, porque não é digno, que tenta coagir pessoas à submissão em vez de ser ele próprio um servo, que por sua vez leva a um desejo de se comportar de forma semelhante. Dica especial, e se as palavras, você tem que se submeter, saírem dos lábios de um homem, ele provavelmente não deve ser pastor. 6. Ele é um novo convertido, 1 Timóteo 3, 6, não neófito, para que, ensoberbecendo-se, não caia na condenação do diabo. Esta não é uma advertência contra a juventude, mas sobre o caráter. Um crente maduro pode ter 27 anos, assim como um imaturo 57 anos. O princípio aqui é que um pastor deve ser alguém que não se torne vaidoso por ocupar uma posição especial. Tem caráter suficiente para aceitar a responsabilidade e autoridade com humildade. 7. Tem uma má reputação entre os não crentes. 1 Timóteo 3, 7. Convém também que tenha bom testemunho dos que estão de fora, para que não caia em afronta e no laço do diabo. Os pastores devem ser bem vistos pelos que estão de fora, significando aqueles que não são da fé. Eles podem não gostar dele, mas sua aversão deve ser por causa daquele que ele representa e do evangelho que ele prega, não porque ele é uma pessoa ofensiva. Se um homem é conhecido como sendo uma besta entre seus vizinhos, e há motivos para tal reputação, as chances são de que ele provavelmente não seja muito hospitaleiro. Ele provavelmente também não deveria ser pastor. Pode-se discutir até a exaustão sobre se as mulheres podem ou não ocupar este cargo. Mas o que creio que é a coisa mais trágica sobre este vídeo bobo que está circulando e sendo visualizado centenas de milhares de vezes,
é que ao inverter o script, eles perdem a visão do quadro geral. Para termos uma conversa real sobre esta questão, temos de lidar com o que a Bíblia diz. Embora eu não considere que há um caso igualitário convincente nas Escrituras, creio que todos podemos concordar que a Bíblia é bem convincente sobre que tipo de homem que jamais deveria ser um pastor. Escrito por Bispo Pedro Alves.